Hey, gang.
diabo. Deixa ele. Você consegue. Você consegue. Solta! Merece respeito. Você é legal. Escuta, você pode levar gente para lugares com essa marca, tá? Eu respeito vocês por fazerem isso, mesmo levando pancada dos outros. Espero que isso ajude alguém a se proteger, tá? De sair das quanto ainda posso. Você devia... Ei, sabe, de vir comigo agora. Tá, vai se dar bem. Porque não curto caras, tá certo? Isso! Muito chileno. A Honda já deve ter consertado aquela PC. Experimenta isso. Da cara. Isso vai... Besteira.
Isso serve. Tira isso da minha frente. Aqui. Legal. Aqui! Ei, é incrível!
Entre, gafanhoto. Encontre refúgio no Jardim Pacífico. Que merda! Os zumbis entraram, você tá bem? A doce raiva corre por nossas veias. É assim que o universo nos mostra nosso alvo. Olha, só porque tá falando engraçado não quer dizer que faça sentido. O espírito verso curou minha felicidade. Portanto, também devo massacrar. Todos que perturbarem meu Jardim da Paz devem morrer! Deus, você fez isso. Ele só procurava o direito de matar. Vou perecer! E minha fúria! Dê adeus! Para! Que fraco! Vai matar minha poetita? Ele se foi para o Hal só depois que as ouvirem destruídas. Sonhe sonhos diferentes na mesma cama. Abraça a minha o meu filho que é meu do caço. Saia do surre... Sangue morre! Abandonar. Fui demitido. Me trocou por de geladeiras. Meus filhos viraram moleques mal criados. Isso? Uma epidemia de... Isso é sério? Se ferrar, seu Espera! Adeus.
Adeus. Isso serve. Ah!